Ache a bandeira da Croácia diferente antes que o tempo acabe. A diferente é essa bem aqui. E você? Achou? No Kispanda de hoje vamos jogar com as bandeiras. Serão mais de 20 super desafios para você tentar desvendar. Serão 3 super níveis de dificuldade. Número 1. Vamos começar com o nível iniciante para desbloquear seu cérebro. De que país é essa bandeira? Vamos lá, você consegue! Se você respondeu que essa é do Paraguai, você acertou. Número 2. Tente descobrir qual é a bandeira verdadeira da Venezuela. A resposta correta é a alternativa C. Número 3. Responde para mim em que país fica esse ponto turístico. Se você disse que esse fica no Brasil, você acertou em cheio. Número 4. Olhe bem essas bandeiras e descubra qual delas é a diferente. A diferente é essa bem aqui. Bem facinho essa, você não achou? Número 5. Será que você consegue adivinhar qual dessas é a bandeira da Colômbia? A bandeira da Colômbia é a alternativa A. Número 6. Tente descobrir qual dessas bandeiras se repetem. Se você disse que as que se repetem é essa aqui, você acertou. Número 7. Essa bandeira aqui é da Jamaica? Responda com sim ou não. Já deixa um like e se inscreva no canal. Sim, essa bandeira é a da Jamaica. Número 8. Vamos dificultar um pouquinho, esse é o nível 2. De que país é essa bandeira? Vamos lá, você consegue. Se você respondeu que essa é da Turquia, você acertou. Número 9. Tente descobrir qual é a bandeira verdadeira da Palestina. A resposta correta é a alternativa B. Número 10. Responde para mim em que país fica esse ponto turístico. Se você disse que esse fica nos Estados Unidos, você acertou em cheio. Número 11. Olhe bem essas bandeiras e descubra qual delas é a diferente. A diferente é essa bem aqui. Número 12. Será que você consegue adivinhar qual dessas é a bandeira da Maldivas? Se você disse que a bandeira da Maldivas é a alternativa D, você acertou. Número 13. Tente descobrir qual dessas bandeiras se repetem. Se você disse que as que se repetem é essas aqui, você acertou. Número 14. Essa bandeira aqui é da França? Responda com sim ou não. Só quem ama Jesus vai deixar o like no vídeo. Se você respondeu que não, você acertou esse desafio. Número 15. Vamos para o último nível, esse é o nível 3. De que país é essa bandeira? Vamos lá, você consegue. Se você respondeu que essa é de Taiwan, você acertou. Número 16. Tente descobrir qual é a bandeira do Quênia verdadeira. A resposta correta é a alternativa A. Número 17. Responde para mim em que país fica esse ponto turístico. Se você disse que esse fica no México, você acertou em cheio. Número 18. Tente achar duas bandeiras diferentes.
As diferentes é essas bem aqui. Bem complicado essa. Número 19. Será que você consegue adivinhar qual dessas é a bandeira da Líbia? Se você disse que a bandeira da Líbia é a alternativa D, você acertou. Número 20. Tente descobrir qual dessas bandeiras se repetem. Se você disse que as que se repetem é essas aqui, você acertou. Número 21. Essa bandeira aqui é da Grécia? Responda com sim ou não. Se você respondeu que não, você acertou esse desafio. Número 22. De que país é essa bandeira? Vamos lá, você consegue. Se você respondeu que essa é de Hong Kong, você acertou. Número 23. Tente descobrir qual é a bandeira verdadeira da Namíbia. A resposta correta é a alternativa C. Número 24. Responde para mim em que país fica esse ponto turístico. Já deixa um like abençoado no vídeo. Se você disse que esse fica na Grécia, você acertou em cheio. Número 25. Tente achar três bandeiras diferentes. As diferentes é essas bem aqui. Comenta aí se você achou. Número 26. Será que você consegue adivinhar qual dessas é a bandeira da Holanda? Se você disse que a bandeira da Holanda é a alternativa B, você acertou. Número 27. Tente descobrir qual dessas bandeiras se repetem. Se você disse que as que se repetem é essas duas aqui, você acertou. E chegamos ao final de mais um quiz. Diz aí pra mim quantas você acertou. E aproveita e clica em um desses vídeos para continuar assistindo. E até o próximo Quizpanda.